Comparecerem ao púlpito. Comparecer ao púlpito. Silvia, por gentileza, comparecer ao púlpito. Restaurados pela graça, por gentileza, comparecer ao púlpito. Pode abrir, ó. Ei, ei, som, ó, oh, oi, ah, som, oi. Ei, ei. Música aí, a nossa, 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 a noss
melhor pegar sem fio, não? Ah? A Lili, não, ela vai mostrar. Meus irmãos, a paz do Senhor, amém? Vamos ficar de pé, vamos orar ao Senhor. Vamos iniciar o nosso trabalho hoje aqui. Antes do musical, nós vamos louvar o Senhor, agradecer a Deus por essa oportunidade. Nós estamos num clima de Natal. Sabemos que no próximo culto, muitos não vão estar aqui, vão estar viajando. Então vamos entrar nesse clima, aproveita o momento. É um momento festivo, o Natal ele traz aproximação, atrai família, porque Natal representa para a gente muito importante, que é o nascimento de Jesus Cristo. E ele tem que ser o centro da nossa vida. Então vamos orar ao Senhor. Agradeça a Deus por essa oportunidade de você estar aqui nesta noite, por todo o livramento que o Senhor tem feito, por tudo que o Senhor tem feito na sua casa, pela oportunidade que Deus te deu, por você conhecer Jesus, com o que Jesus transformou na sua vida. Vamos orar a Deus. Deus, obrigado, Senhor, por essa oportunidade. Te agradecemos, Senhor, por esse momento. Te louvamos, Deus, pelo momento que nós estamos aqui, ó Pai, nesse musical, para falar sobre o nascimento do Teu Filho.
que veio ao mundo, ó Pai, por nós. Querido Deus, que o Senhor venha, Senhor, nesse momento, que cada irmão que entrou aqui, ó Pai, cada família, Senhor, que entrou aqui, que venha, Senhor, receber com alegria a mensagem que vai ser proposta aqui nesse momento, nesse culto de adoração. Receba o nosso louvor, que o Senhor venha, Senhor, estender a sua mão, que o Senhor venha abençoar os irmãos que estão trabalhando, os diáconos, diaconisa, a equipe de louvor, toda a equipe que irá apresentar nesse momento, ó Pai, que a tua presença esteja sobre ele, que tudo venha ocorrer, Deus, que nós estamos fazendo isso aqui para honra, a glória do teu nome, Deus, no nome de Jesus Cristo, ó Pai. Se entrou alguém aqui, Senhor, angustiado, se entrou alguém aqui preocupado, que o Senhor tire toda a angústia, que não venha perder o foco de adorar, Senhor, nesse momento, no nome de Jesus, amém. Permaneça de pé, irmã Axa, com a oportunidade. A paz do Senhor para os irmãos, amém. Vamos estar lendo a nossa palavra oficial, que se encontra em Isaías 9, versículo 6. Isaías 9, versículo 6. Amém? Vamos ler. Porque um menino nos nasceu, um filho nos foi dado, e o governo está sobre os seus ombros. Vamos todos juntos? E ele será chamado Maravilhoso, Conselheiro, Deus Poderoso, Pai Eterno, Príncipe da Paz. Glórias a Deus. Quem pode dar um glória a Deus? Quem pode estar agradecendo a Deus por ele nos ter dado Jesus? Amém? Glória a Deus. Com a oportunidade, restaurados pela graça. Amém. Vamos adorar o nosso Jesus, presente que o Senhor Jesus, o Senhor Deus nos enviou. Como o pastor falou, nós estamos antecipando um pouquinho o nosso Natal, para que possamos juntos adorar esse Pai, que é tão maravilhoso. Em nome de Jesus. Jesus. Senhor, nós queremos, Pai, em nome de Jesus, iniciar este momento de adoração a Ti como igreja, Pai. Recebe a nossa adoração, Senhor, que possa subir como cheiro suave diante do Senhor. Porque tudo que somos, tudo que temos, tudo vem de Ti, tudo é para Ti, Senhor. Recebe o nosso louvor, Pai, em nome de Jesus. Convidar você a aproveitar essa oportunidade de adorar ao Senhor Jesus. Não estamos aqui apenas para uma apresentação, estamos aqui para uma adoração ao nosso melhor e maior presente. Existe um nome que está acima de todo. Que nome é esse? Seu nome é Jesus. A sua glória. A sua glória, aleluia, Jesus, Jesus, existe um nome que está acima de tudo. A igreja te adora, Pai. Seu nome é Jesus. Você pode erguer as suas mãos aos céus e dizer a sua glória. Está acima de toda glória. Esse é o nosso rei, o rei Jesus. Jesus. Vamos chamar por ele. Jesus. Jesus, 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 Jesus. Quero convidar você a dizer uma palavra de gratidão ao nosso Deus.
Você pode agradecer a Jesus neste momento, Senhor. Obrigado, Senhor, pelo ar que nós respiramos, Jesus. Obrigado por ter nos escolhido para sermos o Teu templo, Pai. Obrigado, Senhor, por ter dito sim, Papai, a uma missão, Senhor, tão linda, mas tão dolorosa, por amor a todos nós. Obrigada, Jesus, por nos dar vida através, Papai, do Teu sangue derramado na cruz. Porque Deus, vamos juntos? Porque Deus o exaltou e deu o nome que está acima de todo nome. O seu nome é Jesus. Senhor Jesus, aleluias. Nós vamos inverter só a ordem dessa canção. O Senhor trouxe ao meu coração. Nós vamos fazer Galileu agora com a igreja. Ele veio, morreu, mas ressuscitou ao terceiro dia. É por isso que nós estamos aqui podendo adorar e bem dizer o nome do Senhor. Tudo é por Ele e para Ele. Aleluia. Thank you.
isso que Ele fez. Paz, grande é o Shaddai, Santo de Israel, luz do mundo. Galileu, Jesus, Jesus, Galileu, Jesus, Jesus, Shaddai, Santo de Israel, luz do mundo. Essa Cristo, razão pela qual eu existo.
motivo do meu respirar. Vamos cantar essa canção para o nosso Deus? Amém? Aleluia! Nós te adoramos, Jesus, tu és bem-vindo, Senhor. Aleluia! Aleluia! Reason,
Aqui nessa noite, nós iremos dar início, Pai, à apresentação de Natal e queremos oferecer tudo isso ao Senhor. Quero convidar você a fechar os seus olhos e fazer essa oração junto comigo. Peça ao Senhor Jesus, ministra o meu coração, fala comigo, Jesus, renova a minha esperança, renova a minha alegria de estar na tua presença, renova, Senhor, dentro de nós o desejo de estarmos, Papai, buscando ao Senhor. Porque o Senhor deixou toda a sua glória, veio a este mundo para que, Senhor, todos nós pudéssemos ter a oportunidade de vivermos contigo para todo sempre. O Senhor é a ponte que nos ligou a Deus. Obrigado, Jesus, pelo seu lindo sacrifício. Celebramos hoje, Papai, o teu nascimento. Celebramos, Papai, queremos te agradecer por tudo, Senhor. Por isso nós dizemos, tu és bem-vindo. Vamos dar uma salva de palmas para o nosso Deus, amém? Aleluia, as cortinas podem se fechar. Queridos, nós queremos solicitar para que todos vocês, quando começarmos a peça, não fiquem de pé nos primeiros bancos para não atrapalhar os irmãos de trás. Se porventura alguém quiser, tem que ir lá para o fundo da igreja para não atrapalhar ninguém, tá bom? O meio, o corredor, precisa estar completamente desocupado por conta de algumas cenas. Então, quem for fotografar tem que ser dos cantos, tá? E aí, vocês que desejarem ficar realmente de pé, tem que ir lá para trás.
Afonso. Isso deu ruim? As meninas, sabe, tá? Tá esperando o quê? O ar tá frio aqui. Quando começar, a gente vai. Então é Natal. Quero que saibam que todos os momentos são gratificantes, quando temos a companhia de pessoas especiais. Que neste Natal, toda aquela alegria guardada durante o ano esteja presente no coração daqueles que festejam o amor. Que não apenas seja uma comemoração, mas um sentimento de paz, alegria, solidariedade e carinho. O Natal simboliza nova vida, pois nele comemoramos o nascimento de Jesus, o homem que modificou a nossa maneira de ver o mundo, trazendo-nos amor, fraternidade e esperança. Desejamos que neste Natal sejam concretizados todos os desejos de um mundo melhor. A Assembleia de Deus, Mensageiros de Cristo, apresenta um musical... Jesus, o motivo do nosso Natal! Estrelas no céu a cintilar, flores no mar vamos celebrar. Vem que está chegando o Natal, vem que está chegando o Natal, pois nasceu Jesus, o Salvador. Natal é alegria, é Jesus no coração, por isso noite e dia vou cantar.
Assim predisse o profeta Isaías: porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu, e o principado está sobre os seus ombros, e ele se chamará Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Iluminar o mundo.
E no sexto mês, foi o anjo Gabriel enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem, cujo nome era José, da casa de Davi. E o nome da virgem era Maria. E entrando o anjo onde ela estava, disse: E vendo-o ela, turbou-se muito com aquelas palavras, e considerava que saudação seria esta. Disse-lhe então o anjo: E o anjo ausentou-se dela. Quando José soube que Maria estava grávida, pensou em largá-la secretamente. E pensando ele nisto, adormeceu. E eis que em sonho lhe apareceu um anjo do Senhor, dizendo: E José, despertando do sono, fez como o anjo do Senhor lhe ordenara. E recebeu José a sua mulher. E aconteceu naqueles dias que saiu um decreto da parte de César Augusto para que todo mundo se alistasse, cada um na sua própria cidade. E subiu também José da Galileia, da Nazaré, a Judeia, a cidade de Davi, chamada Belém, a fim de alistar-se com Maria, sua esposa, que estava grávida. E aconteceu que, estando eles ali, chegou o dia em que Maria havia de dar à luz.
e deu à luz a seu filho primogênito, e envolveu-os em panos e deitou numa manjedoura, porque não havia lugar para eles na estalagem. Naquela mesma região, pastores que estavam no campo e guardavam durante as vigílias da noite o seu rebanho. Que o anjo do Senhor veio sobre eles,
e a glória do Senhor cercou de resplendor. E tiveram grande temor, e o anjo lhes disse: Não temais, porque hoje vos trago novas de grande alegria, que será para todo o povo. Porque hoje, na cidade de Davi, vós nasceu hoje o Salvador, que é Cristo. Ele salvará o mundo inteiro dos seus pecados. Quando Jesus nasceu, alguns magos foram das distantes terras do Oriente até Belém para adorá-lo. Eles foram guiados por uma estrela, até que, chegando, a estrela parou sobre o lugar onde estava o menino. Eles ficaram maravilhados e muito alegres, e ao entrar encontraram o pequeno rei numa manjedoura com seus pais, e ali lhe ofertaram presentes: ouro, incenso e mirra. Estava calma, lá fora só se ouvia o cantar dos grilos sobre o céu estrelado. E sobre a estrebaria reluzia uma estrela especial, pois lá dentro repousava o pequeno rei sobre a manjedoura. Maria, José e os pastores e os reis não paravam de admirá-lo. Seus corações estavam cheios de alegria e fé, porque viam o cumprimento de uma promessa feita por Deus há milhares de anos atrás, a promessa da salvação. Thank you.
Pastores e os magos ficaram felizes, pois conheceram o pequeno rei. Eles estavam maravilhados, pois sabiam que era um rei diferente, o Salvador. Hoje, esse rei nos convida a celebrar o seu Natal.
feliz Natal. Que o menino Deus seja adorado em toda a terra. Bom Natal, seja seu e o meu. Aleluia, glória ao nosso Salvador essa canção. Gostaríamos de pedir a participação de toda a igreja para ligarem as lanternas dos seus celulares. Nós vamos cantar essa canção todos juntos. Chegará um momento em que pediremos para toda a igreja se colocar de pé. Nós vamos adorar aquele que é a luz, que trouxe luz e que está presente no nosso meio. História de amor que o mundo já conheceu. Ele é Jesus, a luz do mundo, e nele cumpriu-se a promessa do profeta Isaías, que disse:
O povo que andava em trevas viu uma grande luz, e sobre os que habitavam na região da sombra da morte resplandeceu a luz. Sobre a escuridão da minha vida trouxe luz. Eu perdido, sem destino, fez nascer a luz. Graça sobre vocês para nos colocarmos de pé. Nós vamos adorar essa última canção todos juntos pro nosso Pai. Sobre a escuridão da minha vida trouxe luz. Eu perdido, sem destino, fez nascer a luz. Quando o céu se abre, sua glória que vem.
Mocidade Santinho, Mocidade Santinho, agradece ao nosso Deus. Nós queremos fazer essa oração de agradecimento com todos os irmãos. Foi um ano fantástico para a glória de Deus, não foi, Mocidade? E nós damos toda a honra, toda a glória ao nosso Pai. Agradecemos a Ele porque Ele nos ajudou a vencer mais um ano. Estamos vivos, glorificando aquele que era, que é e que há de vir. Nós queremos pedir para toda a igreja estender as mãos sobre essa mocidade tão linda, sobre esses adolescentes. Eu quero pedir à igreja que todos vocês declarem sobre eles a bênção do Senhor, que enriquece e não acrescenta dor alguma. Senhor Jesus, como igreja nós queremos, Pai, te agradecer por tudo que o Senhor nos proporcionou este ano. Nós da liderança, todos esses jovens, adolescentes, pais, pastores, amigos, que oraram, que intercederam, que jejuaram, que nos deu uma palavra de ânimo, de força, Pai. Nós queremos te agradecer porque todos esses foram exemplo, Papai, para nós, de que é possível com unidade e amor vencermos toda e qualquer, Senhor, dificuldade. Queremos dar ao Senhor toda a honra e glória de todo este ano, Pai. Muito obrigada, Jesus. Seja, Papai, com cada família aqui representada por esses jovens. Senhor, declaramos bênção sobre a vida deles, Pai. A bênção que enriquece e não acrescenta dor alguma. Que nenhum deles, Papai, eu venha olhar para trás, mas olharem sempre para o Senhor Jesus, que é a nossa luz. E queremos, neste momento, declarar mais uma vez essa canção, dizendo: faz brilhar. Faz brilhar. Que o novo ano que está se aproximando, sua, que a glória do Senhor Jesus seja sobre a nossa casa, sobre a nossa família. Quando nós declaramos sobre vocês, olhem sempre para essa luz. O Senhor Jesus é a nossa luz. Glória ao Senhor Jesus. Vai brilhar. Vai brilhar. Nós te damos glória, Jesus. Quando o céu se abre, sua glória de descer, faz brilhar, faz brilhar. Quando o céu se abre, sua glória de descer, faz brilhar, faz brilhar. E mais uma vez, desejamos a todos um feliz. Só boa nerds com a oportunidade. Feche as cortinas. Amei. Podem sentar, queridos. Amém. Aqui é bom. Glórias a Deus. Nós queremos parabenizar a toda a liderança, né? Todos os líderes que organizou o musical. Nós queremos agradecer todos os músicos que
sem medir esforços, trabalharam, né, ensaiaram muito. Queremos agradecer ao grupo de coreografia, né, o Santim Dance. Queremos agradecer às crianças. Foi lindo, né? Eles entrando aqui de ovelhinha. Queremos agradecer, então, a presença da igreja, né, que é muito importante, porque se não fosse vocês aqui, não tinha graça, né? A graça é fazer um negócio bonito para vocês. Então, que Deus abençoe a todos os que trabalharam nessa cantata. Queridos, antes de eu ministrar a palavra, deixa eu falar para vocês aqui. No próximo domingo, dá dia 24, certo? 24. Foi sugerido, e nós aceitamos viável, nós consideramos viável, que nós antecipemos, façamos o culto matinal. Entendeu? No período da escola dominical. Não haverá escola bíblica dominical nos dois próximos domingos, no dia 24 e 31. Então a gente antecipa o nosso culto de Natal para 9 da manhã, ok? Aí a equipe de louvor, orquestra, todo mundo participando, tá bom? Equipe de louvor, vai ser uma benção, os músicos, os obreiros, né? Todo mundo um culto normal, começando 9 da manhã. Aí vocês ficam livres o dia todinho. Quem for receber familiar em casa, receba. Quem for para a casa de alguém, vocês fiquem à vontade, ok? Então tá joia assim? Quantos concordam? Amém. Quantos vão estar aqui domingo de manhã para um grande culto? Amém. Ixi. Bicho, está fraco. Eu acho que vou deixar o culto às 18 horas mesmo, então. Quantos fazem compromisso estar aqui domingo, próximo domingo de manhã, às 9 horas, para um grande culto de louvor a Deus? Amém? Amém. Então, amém. Contamos com vocês. No dia 31, pode abaixar o retorno aqui, irmão, tá? Tá dando microfonia. No dia 31, o culto vai começar às 21 horas, ok? 21 horas, vai ser culto de Santa Ceia, o último culto do ano, aí vai ter Santa Ceia, vai ter aquele momento especial, alguns testemunhos, muito louvor, muita adoração, vai ser uma bênção também em nome de Jesus. Vocês precisam chegar aqui às 21 horas, tá? Nós teremos aquele jantar depois do culto de passagem de ano. Quem for participar do jantar, aí já está tudo engatilhado por aí, né, vocês sabem? Quem não deu seu nome ainda, não está no grupo, se quiser, procure o pastor Leis, procure a Michelle, tá? Ok? Então, quem for participar. Aí, irmãos, eu quero que vocês tragam, nós vamos colocar a instrução lá, mas vocês vão trazer os seus pratos. Está dando microfonia. Vira para cá esse, talvez seja, está muito alto. Não é não? Aí, queridos, vocês levarão seus pratos para a chácara até de 8 horas da noite, mais ou menos. Faça durante o dia, leva lá, antes do culto, tá bom? Antes do culto começar. Quem for pratos frios, quem não for assados, você pode trazer para a igreja aqui mesmo e deixar. Quando terminar o culto, vai, a gente monta lá rapidinho na mesa, tá bom? Aí vocês se organizem aí